Salve família! Gente, a Laura fica brava quando eu falo assim. Enfim, gente, bom dia! Cá estou eu com vocês para mais um dia de vlog. Batam palmas. Bate palmas. É isso aí, gente, isso aí. Pra quem não me conhece, eu sou a Sara Cassal. Já deixa seu like aí no vídeo, gente. Hoje eu vou sair com os amigos, vou fazer um se arrume comigo. Então fiquem ligadinhos, porque tem tudo pra ser um dia bem divertido. E vocês vão me acompanhar, certo? Então tô aqui trabalhando de manhã, como sempre, né, gente? Hoje o dia vai ser bem corrido, então bora lá. Vou pagar o lanche. Gente, olha. Fala aí, fez nós se atrasar, tio. Fez nós se atrasar. Deixa eu explicar, gente. Deixa eu explicar. Olha, eu sumi porque eu tava trabalhando. Depois do meu primeiro trabalho, eu fui trabalhar e agora eu já tô aqui no caminho. Eu fiz todo mundo se atrasar e errar o lugar ainda por cima. Tinha que ser eu. E aí eu tô aqui com o Gabriel. Atrasados. É, eu vou ter que... Não, eu não vou pagar o lanche. Eu não vou pagar o lanche. Dá oi, Nath. Oi, gente. Dá oi, Dani. Salve. É isso, gente. A gente tá indo pra um lugar que a gente vai fazer um jogo de enigma, entendeu? E eu não sei se eu vou poder gravar lá dentro, porque eu não sei. Eu acho que eles pegam os celulares das pessoas. É, vou explicar basicamente o que é. A gente vai tentar desvendar os enigmas pra fugir dos zumbis. Se der pra gravar, eu mostro pra vocês, tá? O que você acha disso, amor? Acho muito legal. Tá nervoso? Não. A gente vai perder ou vai ganhar? Atrasar. Ah, lógico, nós é inteligente. A gente nem vai entrar. A gente nem vai entrar, porque a Sara fez a gente se atrasar. Desculpa, gente. O negócio tava marcado pra 7h40, agora 7h47. É 7h47. E a gente tá indo. A gente tá na Vila Olímpia em Moema. Não, a gente tá em Moema e é na Vila Olímpia. Tá vendo como você tá perdida? Gente, eu não sei onde a gente... Amor, você que devia guiar, você que tá dirigindo. Tá vendo como é, gente? E copiloto? Sou uma péssima copilota, como vocês podem ver. É isso, gente. Estamos chegando. Gente, chegamos no local. A gente encontrou a Camila e o Santiago. Eu tô falando cochichando, né? Porque falta de educação. Cala a alça. Olha só, gente. A gente tá subindo pra receber as instruções do jogo. E eu acredito que a gente não possa ficar com o celular lá dentro, tá? Então se eu sumir, depois eu volto. 2000 years later. Quanta gente falando que era difícil essa sala? E aí, amor, o que você acha desse jogo? Muito difícil e a gente deu uma cagada, é que eles não viram. Dá um salve pro cara do TI aqui que deu várias dicas. Não, tem uma hora que ele falou, desistiu. Não, peraí. Ele falou, tenta isso aqui. Não, peraí, tenta acelerar aqui, ó. Oi, gente, a gente acabou de sair da sala. A gente tá aqui no escape 60, agora eu perguntei pro moço se pode falar, então ele liberou, então ok. A gente acertou tudo na cagada. Tudo na cagada. O que vocês têm a dizer, gente? Não, pai é bravo, pai. Bravo. Não, vocês não, não. Foi... Eu. O que você achou? Gente, eu não sabia, achei que a gente não ia sair, sério. Foi top. A Sara salvou. O que abriu lá, achei que era zumbi, eu fechei assim. Nossa, o cara ficou deixa passar. Você se tinha acabado? Eu achei muito que ia aparecer zumbi. Eu também achei, gente. Eu tomei um susto. Por isso eu tomei um susto. Ele me jogou assim. E aí, Beca? E a Natália vai comer o quê? Batata. Vegano. Vegano, se quiserem. Olha, gente, venham, por favor, no Escape 60. Tá? Eles cuidam, tipo assim, de todos os detalhes. E assim, é um jogo muito legal pra você vir com a sua família e amigos. Desvendar os enigmas, né? Gostou, amor? Gostei. Ainda tô assustado com aquela mulher. Gente, é sério. Deu um susto no final. E a gente acertou. A gente saiu da sala na cagada. Nossa, tava faltando 12 minutos. Ela cagou muito, mano. Era um bagulho impossível. Você não tá entendendo. O cara mostrou, abriu uma lâmpada assim na sala. Nós nem abriu. Ela só foi clicando, mano. Mano, o cara falou que é impossível. Até o cara ficou indignado. Ele, como vocês conseguiram? Como fazer vocês essa abriram? Sequência? E ela vai tom. Gente, o dedo salvou, entendeu? O dedo do zumbi lá, eu fui teclando. Metade do saiu. Bagulho foi eu que fiz lá, depois você só meteu o dedo. Não, mentira, mentira. Tava todo mundo burro, todo mundo pedindo mentira, senha. Mentira. E o moço tava cedendo as coisas pra gente, porque ele viu mentira, nossa... ele só cedeu duas vezes. Ele devia estar coitado desse povo, sonso, né? Então,
Gente, agora a gente vai sair daqui do Escape 60. Venham com seus amigos, ok? Agora a gente vai comer. É nóis. Decidimos que vamos no Outback e a Natália e o Daniel que vão pagar. Tá bom. Tá bom, seu BR aí, cantando. Nada disso, gente. Entendeu? Vamos lá comer uma batata. Vou obrigar a Natália a comer um pedaço de carne. Quem pode sabe? Você viu o barulho do escapamento? Gente, lembra que eu tinha falado pra vocês que eu tinha feito o Gabriel se perder dirigindo? Depois que eu finalizei o vídeo, eu fiz ele se perder de novo. E a gente demorou mais 10 minutos pra chegar. Quase que a Ana não entra. Pois é, tipo, o limite era 20 minutos de atraso. 15 minutos de atraso, a gente chegou faltando assim, 2, 3 minutos. Dois minutos, entendeu? E aí a gente chegou, ainda quis usar o banheiro, eu e a Natália pra piorar. Vamos pra outro, gente. O brabo tá ali. Ele é o GPS humano. Você nem abre a boca pra dar caminho. Amor, eu sou uma ótima copilota, é, fala com aí. Com certeza. A gente não vai mais no Outback, porque não vai dar tempo, tá? A gente não vai mais. Culpa da Natália. A gente sempre, tipo, demora pra escolher o lugar que a gente vai. Enfim, agora iremos para um bar chamado... E aí, vlog? É, a gente foi até o barzinho lá que a gente ia comer, só que eles falaram que ia fechar porque já era quase 10 horas e os lugares estão fechando mais cedo. Então a gente decidiu ir no Mac Mill, porque é 24 horas, né? E a gente vai poder comer lá, porque creio que todos os lugares estejam fechando às 10, né? Olha, gente, já chegamos na Avenida Paulista. A gente estava na Vila Olímpia, mãe. A gente estava na Vila Olímpia. Agora estamos em Avenida Paulista e chegamos no Mac Mill. Agora a gente vai finalmente comer. Bora, máscara. Terceiro lugar do dia. Vamos de vlog. Pois é, gente. Já pegando. A base da minha alimentação. Minha alimentação tá no chão. Já leva uma metade do mundo. Aqui, ó. Eu vou comer. É mais bonita, desculpa. Ai, até de costas, até o jeito de andar. Ali está a Camila e o Santi. De Lotus. Chegamos em Paris. Apresenta Paris. Então, aqui é a Torre Eiffel, não tem rato, diferente da original. Aqui é a Casa Branca. Isso foi dominado pelos gays, por isso é colorido. Gente, a gente não sabe nem pedir nesse trocinho aqui de digitar. Mas já trabalha já. Perdi. Já tô trabalhando no Mac. Gente, eles estão ajudando a gente, porque a gente não sabe nada. Eu e o Gabriel, no caso. Gente, a gente foi até o Mac Mill, só que não podia comer lá dentro, porque já passou das 10. Então a gente vai comer todo mundo no carro. Ó, mas tá comendo daqui fora, ó. Cadê o gato? Pô, põe a música aí. Ó. Põe a música aí. Finalmente comendo, eu me sinto mais feliz, gente. Hoje é só batata, senão joga fora. Oi, gente. Oi, gente, já estamos voltando pra casa. Oi, gente. Salve. Saúde, salve. Só o básico. Poucas. Comemos muito. Fora, né? Todo mundo em pé. É um saco comer em pé. Eu vou deixar pra me despedir de vocês na hora que eu chegar em casa. Tá todo mundo cansado, com sono. É dia de trampo. Pois é, gente. Hoje ainda é quinta-feira e amanhã a gente tem que trabalhar. Mas é isso. Gente, cheguei na minha casa, como vocês podem ver. Tô muito cansada. Eu vou tentar dar uma breve explicação geral do que foi hoje pra vocês não ficarem perdidos, tá? Então, assim, eu ia realizar um arrume-se comigo com vocês pra que eu pudesse sair com os meus amigos. Mas, por conta dos meus trabalhos, acabou que não deu tempo. Então, eu peço perdão. Pode ficar pra uma outra ocasião. E, assim, a gente foi num local que se chama Escape 60. Você pode fazer reserva dos enigmas, das salas dos enigmas, no caso, com um grupo de até 8 pessoas. Cada sala tem um tema específico. E assim, a gente pegou uma sala que tinha... Era relacionado a um voo, que todas as pessoas eram zumbis e a gente tava preso lá. E a gente tinha que fugir, senão esses zumbis pegariam a gente, entendeu? E aí a gente é muito ruim
em desvendar enigma, foi isso que a gente descobriu, somos péssimos. E assim, a gente pedia toda hora dica, o pessoal deu o maior suporte pra gente. Só que acabou que a gente não desvendou totalmente o enigma, mas conseguimos sair da sala na completa cagada. Eu tava lá teclando umas senhas e acabou que deu certo. Não soube como, nem a própria coordenação do jogo soube, porque faltou partes do enigma pra gente desvendar. Todo mundo ficou assustado. E é isso, gente. A gente recomenda esse lugar. Eles tomam todos os cuidados. Você não pode ficar lá sem máscara. Eles disponibilizam álcool. Então, assim, maravilhoso. Recomendo muito. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido aí o vlog. Peço perdão qualquer coisa. Enfim, gente, curtam esse vídeo, deixem sugestões de vídeos aqui embaixo. Se vocês querem mais vlogs assim com os meus amigos, a gente pode trazer também. Comentem o que você achou desse vídeo, envie esse vídeo para mais amigos, compartilhe para que eles possam acessar meu canal e mais pessoas possam chegar até aqui. Estamos quase chegando a 200 inscritos, gente, eu tô boba com isso, meu Deus. E eu espero chegar logo, então, por favor, se vocês puderem compartilhar, me ajuda muito, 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 muito. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para vocês ficarem por dentro de tudo. Também vou deixar minhas redes sociais aqui. Lá eu conto tudo em primeira mão, compartilho bastante no meu dia a dia. Gente, até a próxima e tchau!